Olá! Começa agora o Telejornal Social Comunitário de Inclusão Cultural, um projeto com o apoio do governo no estado de São Paulo e com patrocínio do Enxuto Supermercados. No programa de hoje você vai ver campanha de prevenção à dengue em Cosmópolis, exposição Energia no Sesc Campinas, programa Exercita Cosmópolis promove atividades físicas na cidade. Veja também as vagas de emprego na região de Cosmópolis. Tudo isso você confere agora no Telejornal Cultural. A Vigilância em Saúde de Cosmópolis está realizando uma campanha de combate à dengue no município. Acompanhe! De acordo com o supervisor da dengue na cidade, levando em consideração o ano de 2013, os locais que estão sendo controlados mais perto pela sua equipe são os que deram resultado na pesquisa realizada em 2012. Bom, esses locais, que são o Jardim Beto Hispana, Chico Mendes, Parque dos Trabalhadores, foram que apresentaram essas medições que nós fazemos apresentaram um nível elevado tanto de focos, né, do mosquito, quanto de larvas. Tá? Então esses locais estão sendo trabalhados logo no começo do ano para que no decorrer das chamadas epidemias elas não ocorram com frequência e não tenham nenhum agravo de doenças à população. Sempre tendo a noção do histórico do trabalho contra a dengue que é realizado durante todo o ano, a região central da cidade é o local onde mais são encontrados casos da doença. O centro da cidade se mostra sempre mais favorável à disseminação do mosquito, né? Dada a quantidade de pessoas que habitam nesse local e a transição dos bairros até o centro da cidade por vários aspectos, né? Aspectos econômicos e assim por diante. Isso digo historicamente, né? Nos últimos 3 anos, nós temos uma contingência maior de casos e também de focos nesse local. O número de casos de dengue em Cosmópolis está bem reduzido. Existem apenas 2 casos importados. Nós estamos com 2 casos de dengue no município. Esses 2 casos não são daqui, são de fora. Está bem controlado, né? Porque numa época dessa de verão, os anos anteriores, a gente tinha muito mais casos. Então, a gente acredita que esse ano é um ano mais tranquilo, que, né, não vamos ter muita dengue aí na cidade. Segundo Edmar, os proprietários de imóveis onde foram encontrados criadouros do mosquito da dengue serão notificados. E caso o problema não seja resolvido, uma multa que pode chegar até R$ 1.000 será aplicada, conforme a Lei 3.361, que pode ser consultada pela internet. Essa lei, ela foi criada para que servisse de instrumento para o controle da dengue. Ou seja, quais são as principais norteadores dessa lei? São as recusas, são as pessoas que impedem os agentes de executar o trabalho de casa em casa. Tá? Também a proliferação de focos e de mosquitos, né, de larvas, na casa dessas pessoas. Para a prevenção da proliferação do foco da doença, Cosmópolis conta com o Programa Municipal de Controle da Dengue. É um programa, como o nome diz, programa, ele acontece o ano inteiro, independente do pico da dengue ou não. Então, de janeiro a dezembro, né, independente da estação do ano, se é verão, se é primavera, se é outono, se é inverno, todos os agentes de controle de vetores da dengue, que hoje nós temos uma equipe com 12 funcionários que fazem especificamente isso, somando com as 38 agentes comunitários que a gente tem no programa de saúde da família, então esses 50 funcionários hoje eles fazem um conjunto de ações, né, que vai prevenir e controlar a dengue no município. O secretário de saúde também conta como é realizado esse programa. É visita casa a casa. Então, o ano inteiro, a gente pode assegurar que, no mínimo, 2 visitas por ano, cada residência recebe do agente da dengue ou do agente comunitário para orientar, né, a moradora do que fazer para se evitar aquela água parada, né? O supervisor da dengue na cidade dá algumas dicas de o que se deve fazer para que o mosquito não procrie. Então a gente tem que tomar muito cuidado com vários aspectos, tá? Garrafas sem tampa jogadas no quintal,
o nosso principal vilão, e nós chamamos de vilão porque mais quase 80% dos nossos focos estão nos vasos de planta, vistoriar sempre a caixa d'água, calhas entupidas, né, esses períodos chuvosos e de queda de folhas, sempre entope calhas, então as pessoas devem ficar de olho. No Educação em Foco de hoje, Rosana Sass fala sobre a educação de crianças com síndrome de Down. Confira. Olá, amigos, estamos novamente aqui na TV Jaguari com o quadro Educação em Foco. E o tema de hoje é Síndrome de Down. A Síndrome de Down é uma condição genética com características físicas e mentais específicas. É um distúrbio da divisão dos cromossomos. As características mais comuns da Síndrome de Down são os aspectos da face. São todos bem parecidos, o rosto redondinho, os olhos amendoados. As mãozinhas são grossas e curtas. A hipotonia, que vem a ser uma diminuição do tônus muscular, ou seja, é uma criança mais molinha. E também o atraso variável no desenvolvimento do processo cognitivo e motor. O desenvolvimento da criança portadora do síndrome de Down é bem mais lento. Mas ela vai, devagar ela vai seguir o seu dia a dia. Esse desenvolvimento lento é comum em todas as crianças. Porém, existem diferenças marcantes. Cada uma tem a sua graça, cada um tem o seu jeito de ser, o seu jeito de brincar, o seu jeito de comunicar. E cada uma também tem o seu tempo de aprendizado. A prontidão dessas crianças, ela depende da complexa integração neurológica e a harmonia das funções específicas da linguagem, da percepção, do esquema corporal. Então, elas não desenvolvem estratégias espontâneas. E isso deve ser considerado no processo de aprendizado, uma vez que elas vão ter dificuldades em resolver problemas e encontrar soluções. Aí o que acontece? Vem a grande aflição dos pais. É a ansiedade muito grande gerada quando chega o momento dessa criança ingressar na escola. No infantil, a maior preocupação dos pais é com a adaptação e a proteção da criança. Por quê? Ela vai sair do ambiente familiar e vai entrar no mundo. Na escola do mundo, vai enfrentar a vida como ela é. Em contrapartida, essa ingressão, essa entrada da criança na escola, no infantil, é muito positiva, porque o contato com outras crianças que não portadoras da síndrome de Down vai colaborar muito no seu desenvolvimento. Para as outras crianças não síndrome de Down, também é importante. Porque elas crescem aprendendo a respeitar diferenças, sem restrições, sem medo, sem preconceito. E isso vai ajudá-las a enfrentarem também as suas dificuldades lá na frente, embora sendo normais. As crianças portadoras de síndrome de Down, sendo bem estimuladas, elas vão poder sim ter experiências diárias, resolver os seus problemas no dia a dia. Elas têm possibilidade de desenvolver atividades diárias e até chegar numa formação profissional. Aí a escrita, a linguagem, a leitura acaba vindo através dessas experiências. Nisso tudo, a busca de um profissional é muito importante. Ele vai dar para a família a orientação e a motivação necessária para inteirar essa criança socialmente e vai ajudar a enfrentá-las, a motivar a enfrentar as dificuldades específicas dessa deficiência. Vai habilitá-la no convívio e na participação social. A criança frequentando uma escola regular com síndrome de Down nada mais é do que dar a ela a mesma chance de todas as outras crianças a desenvolver o seu potencial cognitivo. Estimular sempre
desde o nascimento, é dar a ela a oportunidade de ter uma vida normal como as outras crianças. Se existir uma diferença entre a criança com síndrome de Down e a criança tida como normal, eu diria que existe uma. A diferença entre cada uma é que cada uma é única. E a criança com síndrome de Down tem os mesmos direitos de qualquer outra criança. E eu termino com uma pergunta que foi feita a mim um dia e que me fez refletir muito. O que é ser normal? Até a próxima. Na volta do intervalo, você confere as vagas de emprego disponíveis aqui na região de Cosmópolis. Voltamos já! Eu sou o Vitor Belfort e eu queria falar para vocês que todos nós temos adversário que pode nos levar à nona. Galera, quero convidar vocês para uma luta onde todos nós estaremos juntos. A luta contra a dengue. A dengue mata. E se a gente não tomar cuidado, ela pode nos pegar. Então, se você tiver com dor no corpo, dor de cabeça, dor atrás dos olhos, beba bastante líquido e procura um médico urgente. Porque essa luta, todos nós lutamos juntos para nocautear esse mosquito. Conto com vocês. Faça o teste de AIDS. Se der negativo, continue se protegendo. Se der positivo, você tem o apoio necessário com remédio e tratamento oferecidos pelo SUS. Seja qual for o resultado, a vida segue em frente. Então vá à unidade de saúde. O teste é gratuito, rápido, seguro e sigiloso. Aproveite também para pedir os testes de sífilis e de hepatites virais. Os testes são garantidos pelo governo federal. Não fique na dúvida, fique sabendo. Melhorar sua vida, nosso compromisso. Confira agora as vagas de emprego disponíveis aqui na região de Cosmópolis. As vagas são para arte finalista, assistente de recursos humanos, coletor, embalador, funileiro, motorista de caminhão, motorista de ônibus e oficial de manutenção. Os interessados devem comparecer ao Centro de Referência do Trabalhador de Cosmópolis, na rua Otto Herbert, número 65. Uma exposição sobre energia pode ser encontrada no Sesc Campinas. A exposição é um convite para conhecer o universo da energia com a proposta de apresentar questões da atualidade ligadas ao uso de diferentes formas dessa energia. Organizada como uma viagem pelo mundo da energia, a exposição tem como ponto de partida o Sol, origem de toda fonte de energia existente na Terra. Segundo a responsável pela exposição no Sesc Campinas, energia foi criada pelo corpo técnico do Sesc de Itaquera. Então, a exposição ela foi desenvolvida pelo Sesc Itaquera, então todo o processo de gestão, né, desenvolvimento de conteúdo e implantação durou aproximadamente 5 anos. Ela ficou lá em cartaz no Sesc, né, na unidade de Itaquera, por 2 anos e desde outubro do ano passado nós estamos recebendo aqui em Campinas a exposição Energia. Ao longo do percurso, o público tem contato com a dimensão objetiva e cultural do uso das fontes de energia pelo homem, desde o início da civilização, e passa a entender que toda energia que circula pelo mundo tem uma fonte em comum. Devido ao tema ser bem atual, a instituição resolveu produzir essa exposição com o objetivo de trazer conhecimento ao público sobre o assunto. A ideia já vem de uma expertise que a instituição tem em trabalhar com esses temas, né? Então a gente achou que é um tema bem atual, que traz um monte de discussões, né? Não só a questão das fontes renováveis de energia, mas do consumo, as questões, né, que estão sempre em alta, sendo discutidas aí nessa... questões relacionadas ao meio ambiente, então a instituição acho que é importante trazer para o público, né, público que frequenta a unidade, esse tema e suscitar outras questões, outras descobertas aqui para o público que já está aqui conosco. O tema é explorado em duas vertentes. A primeira é questões energéticas trabalhadas pelo ponto de vista da ciência, da história, da economia e da política. E a segunda por questões de consumo e hábitos culturais determinando o modo como lidamos com o nosso corpo, casa, cidade e planeta. A exposição é dividida em 12 módulos, eles são quase na sua maioria interativos, né? Então tem maquetes, tem games, vídeos, enfim, bastante coisas para o público manipular e ele está dividido basicamente em conteúdos científicos, enfim, né? Que são bem traduzidos
num discurso bem fácil assim, para o público, e uma parte que, né, a parte mais para o fim, metade, fim da exposição, que propõe uma reflexão sobre os modos de vida da sociedade atual, o consumo, como a gente lida com a produção, com a geração e com o consumo de energia no nosso dia a dia. A viagem no interior da exposição se centraliza no consumo e nos hábitos culturais que determinam o modo como lidamos com as quatro dimensões da nossa existência: o corpo, a casa, a cidade e o planeta. É a partir dessas quatro dimensões que o visitante compreende sua participação em todas as questões energéticas. De acordo com Sabrina, o público se mostra interessado pelo assunto e demonstra uma aceitação positiva. Nosso foco é o público escolar, mas a gente recebe bastante visitante espontâneo, visitante de instituições, mas a aceitação está sendo bem boa, a gente tem um feedback bem positivo, bastante público. Agora a gente está retomando aí os agendamentos a partir de fevereiro, mas o público está gostando bastante. As escolas ou grupos que desejam visitar a exposição devem fazer o agendamento com antecedência. A gente trabalha com grupos agendados pelo telefone 3737-1512 ou pelo e-mail energia@campinas.sescsp.org.br. No próximo bloco você confere a agenda cultural da região metropolitana de Campinas. A detecção precoce aumenta a chance de cura do câncer de mama. Olhe e sinta o que é normal e o que não é em suas mamas. Caso perceba alterações, procure um médico. Se você tem mais de 40 anos, faça o exame clínico uma vez por ano com um profissional de saúde. Se você tem de 50 a 69 anos, faça também uma mamografia a cada 2 anos. O cuidado com a sua saúde é um gesto de amor à vida. Procure uma unidade básica de saúde e saiba mais. Melhorar sua vida, nosso compromisso. Me levar logo para aquela máquina, a tomografia, tirar os exames rápido. O objetivo final é que o paciente seja assistido de uma melhor maneira e de uma forma mais ágil. Com o SOS Emergências, grandes hospitais estão recebendo mais equipamentos, mais leitos e capacitando os profissionais de saúde. Essas ações, complementadas pelas UPAs, desafogam as emergências, agilizam e melhoram o atendimento. Em caso de emergência, ligue 192. É tempo de diminuir a espera. É tempo de saúde. Atividade física na medida certa. Essa é a proposta do programa Exercita Cosmópolis, desenvolvido pela Prefeitura do município em diferentes regiões da cidade. O programa Exercita Cosmópolis é dinâmico e também prevê ações eventuais, como atividades físicas para dar visibilidade ao movimento intersetorial desenvolvido em Cosmópolis e que considera os aspectos educativos e de impacto positivo na saúde de toda a população. Bom, o programa começou em 2009 como uma forma de estruturação, porque já existia várias atividades relacionadas à atividade física em alguns centros de saúde, mas de forma pontual, né? No CAPS tinha caminhada, no DEFAB tinha atividade chinesa, que era o Liankun. Então já existia, mas não de forma ordenada. Em 2009, o Exercita Cosmópolis foi iniciado com uma proposta de financiamento do governo federal, caso o programa seguisse as normas do governo. Como já existiam programas desde 2006 voltados à atividade física e com incentivo do Ministério em 2008, em 2009 a gente formulou esse programa. O educador físico do programa explica como acontece o programa. Os programas, eles acontecem nas praças, onde a gente tem os grupos de exercícios que podem ser praticados por diferentes faixas etárias, e nos centros de saúde, onde tem alguns grupos de exercícios também, que são desenvolvidos por alguns profissionais que trabalham naquele centro de saúde. O atendimento é oferecido gratuitamente à população moradora do município durante o ano todo. Os exercícios que acontecem nas praças, nos centros de saúde, não tem nenhuma restrição. Porém, quando a pessoa procura para poder participar, logicamente que eles têm uma instrução para saber como poder participar do programa. Antes de começar qualquer atividade, a pessoa deve primeiro realizar uma avaliação física. O primeiro ponto que o monitor ou o educador físico, ou qualquer que seja o profissional que esteja naquele grupo de exercícios que é o responsável, ele orienta e recomenda a pessoa a passar por essa avaliação física. Ela é desenvolvida no CERC, a gente tem um laboratório, e aí essa pessoa vai fazer a avaliação física, e aí a gente vai recomendar para ela os grupos que ela pode participar e alguns outros grupos diferenciados, que aí só pode participar quem fizer esta avaliação física. Confira algumas atrações que estarão acontecendo nos próximos dias aqui na RMC.
filme de Wagner Moura faz pré-estreia no Teatro Municipal de Paulínia. Intitulado com o nome A Busca, o longa traz a história de Theo, pai do adolescente Pedro. No dia em que completaria 15 anos, o jovem viaja, mas não volta. Seu pai cai na estrada, seguindo pistas desconcertantes. A viagem, que era para resgatar o filho, acaba transformando o pai. Essa menina tem que ir pro hospital. Esse neném vai nascer aqui. O que eu tenho que fazer? Me fala. Levou uma surra, hein, cara? Algumas. Preciso encontrar meu filho. Seu filho pode esperar, vou te levar pro hospital. Eu vou achar meu filho. Peças teatrais em Cosmópolis. Nos dias 22 e 23 de fevereiro de 2013, às 20 horas, acontece a apresentação da peça A Cantora Careca, interpretado pelo grupo Dom D'Arte. No dia 24, às 16 horas, será apresentada a peça teatral Estapafúrdias, com a companhia Circo Volante. Todos os espetáculos acontecem no auditório 15 de outubro da Escola Educador Paulo Freire. A entrada é gratuita. Em Campinas, o Teatro Liceu recebe o grupo Beatles Forever, no dia 21. O grupo apresenta para o público a trajetória dos músicos de Liverpool, iniciando com músicas da fase Beatlemania. O Telejornal Cultural termina aqui. A gente se vê no próximo sábado a partir do meio-dia. Até lá!